Hoje tenho a alegria de compartilhar a oração da gratidão pelo relacionamento amoroso para quem já está em um e quem deseja alcançar um parceiro ou uma parceira ideal. Esta oração é um agradecimento ao Divino Pai, fonte de todo amor, pela graça da união. Manifestamos nossa fé através da oração da gratidão. Com isso, giramos a chave da porta que nos leva à tão sonhada bênção do amor perfeito. Deixe nomes e pedidos nos comentários e, com muita fé e gratidão, vamos orar. Ó Divino Pai, fonte de todo amor, nada existe sem um toque seu. Celeste és tu, Espírito vivo e presente, sinônimo de amorosidade e união. Te agradecemos pelo relacionamento amoroso que nos presenteaste. Em nosso relacionamento, há respeito e cumplicidade. Nós te agradecemos, Senhor, pois juntos somos um, unidos em teu coração. Estamos juntos, pois o Senhor assim desejou. Quanta sensibilidade e carinho há nesta relação. Quanta entrega, celebração e alegria. Quanto bem-querer. Tu plantaste um sonho em nossos corações e hoje vivemos este sonho. Nos amamos e assim, juntos, podemos te adorar em espírito e em verdade. Que as boas energias nos envolvam e nos guiem nessa jornada terrena. Obrigado, nosso Deus, por ser o elo da nossa relação. O que Deus uniu, ninguém pode separar. Somos gratos, pois estamos debaixo do seu amor vivo e constante. Amém.